Veja bem a diferença desse pé de mamão, depois que foi colocado esse enxerto nele, ele está sendo alimentado pela raiz do enxerto e pela raiz dele. Ele tomou outra vida, está bem verde, bem forte, já está saindo flores, está saindo aqui fruto, então ele está sendo alimentado, bem alimentado. Aí, tá vendo? Então aqui, agora nós vamos deixar, já está quase na época, quando chegar o tempo, que ele cicatrizar bem aqui, ó, a parte onde foi feita ali um enxerto, aí nós vamos cortar, tirar e plantar essa parte de baixo aqui. Aí nós vamos plantar essa parte e cortar ele ali para ele ficar pequeno. Mas veja a diferença dele com poucos dias. Como que ele viveu, como ele reviveu. Melhorou 100% a fortaleza dele aqui, ó. Tá forte, né? A fortaleza eu gostei. Fortaleza, é. Bem, é isso aí, vocês entenderam. Então tá aí, ó. Ele tá aqui, ó. Já saindo frutos. Nós vamos agora deixar cicatrizar bem aqui essa parte do enxerto para depois tirar ele daí.